pelo Campeonato Pernambucano Santa Cruz e Sport. Leandro corta mal e a bola sobra para a Camanducaia fazer Santa Cruz 1 a 0. Segundo tempo, Leonardo chuta e a bola desvia em Arley. Na sobra, Cris bate sem chance para o goleiro Marcelo. Final Santa Cruz, campeão do segundo turno 1, Sport também 1.